Vamos então ouvir o Raul a falar para nós também. Obrigada. Bom, ao contrário da Anabela, eu não tenho slides, mas trago uma cábula. Portanto, vão-me desculpar, de tempos a tempos eu vou fazer aqui uma breve leitura desta cábula. Eu gostaria de começar por desejar-me dar as boas tardes, agradecer o facto de estarem aqui. É um enorme prazer, da minha parte, ir fazer uma comunicação num ambiente amigável e certamente entre amigos. Propuseram-me falar de um tema complexo e com um grau de complexidade tal que se resumia a ser capaz de inspirar as pessoas. Bom, fiquei logo preocupado. O tema é complexo e a minha capacidade de inspiração nem sempre é melhor. De qualquer maneira, poderá não ser sempre a melhor, de qualquer maneira, gostaria de clarificar um ou dois aspectos. Envelhecimento saudável. O envelhecimento é um processo. Por detrás desse processo está o indivíduo, está o sujeito, está a pessoa. E a pessoa, quem é? Aquela que está sujeita ao processo de envelhecimento? Será o idoso, será o velho, será o geronte, será o sénior, será a terceira idade, será não sei exatamente o quê. Podemos arranjar um conjunto de designações, mais ou menos metafóricas, para designar uma certa entidade que nós sabemos, sentimos o que é, mas cuja designação nem sempre é consensual. Se eu perguntar a uma criança o que é um velho, a resposta sai imediatamente, mas sem hesitações. Hoje, com 41 anos, se eu me questionar o que é um velho, começo a ter algumas reservas. Se eu perguntar a alguém que tenha 70 anos o que é um velho, ele facilmente se refere a um par seu como um moço da minha idade. Bom, então, nesta dança dos anos e das idades, é uma baralhação. Ficamos todos baralhados. E então, já vimos que o tema envelhecimento é complexo e o sujeito que está submetido a esse processo também não é fácil de definir. O que é ser velho ou o que é ser idoso? Eu socorri-me de um poema do professor Armando Moreno, médico de formação, professor uma vida inteira na Faculdade de Nutricidade Humana de Anatomofisiologia, e ele, em 1999, com 69 anos de idade na altura, dizia o seguinte sobre o que é ser velho. É moda dizer-se, com estilo requinte, que um velho, afinal, é um simples mortal já longe dos 20. Passou a primeira, passou a segunda e está na terceira, idade fatal. Que ideia fecunda, que ideia distinta, não sei, por meu mal, se idade banal é ter 20 ou 30. Pois eu já perdi a conta de tudo, dos 20 ou 60 e nunca me iludo. Idade terceira, que nome galante que ao velho se inventa. Se olho o espelho, ao ver como estou, só digo e repito. Idade terceira, que nome bonito, cruel brincadeira. Pois chamem-me velho, que é isso que eu sou. Bom, o que é isto? Eu creio que este poema, até porque o professor Armando Moreno é médico de formação, como eu disse, eu creio que este tema está muito focado numa dimensão biológica do envelhecimento. Numa dimensão, se calhar, se quisermos, quantitativa do envelhecimento. Se nós acrescentarmos aqui uma dimensão mais qualitativa do envelhecimento, aparecem as outras designações mais ou menos metafóricas, como eu dizia há pouco, e aparece aqui a dimensão psicológica e aparece aqui a dimensão sociológica do envelhecimento. Então, o que é ser velho ou o que é ser idoso? Eu diria que, definitivamente, temos que sair do bilhete de identidade ou do cartão de cidadão. Porque senão, um dia destes, vamos acordar com 150 anos, vamos descobrir que na nossa festa de aniversário os nossos parceiros têm todos, ou a grande porcentagem deles têm acima dos 90 ou dos 100 anos, e possivelmente aquilo acabará por não ter piada, porque se calhar 40 ou 50 anos daqueles foram vividos em isolamento. Então, como é que nós vamos resolver esta questão?
Eu creio que deveríamos ser capazes de, para definir o que é ser idoso, de acrescentar à idade cronológica uma dimensão biológica, uma dimensão funcional, uma dimensão psicológica e uma dimensão sociológica. Se nós conseguíssemos arranjar uma equação em que entrasse cada uma destas componentes, possivelmente descobriríamos, e nós sabemos no nosso dia-a-dia, na nossa prática diária, nós sabemos, e possivelmente descobriríamos que alguém com 40 anos, possivelmente, é mais velho do que um outro que para com 60 anos. E vice-versa também, enfim. Portanto, o que é isto? Bom, mas idoso é muito difícil de definir. Então, o que é o envelhecimento? O envelhecimento é um processo. É um processo que leva a um declínio, com certeza. Bom, mas agora, onde é que começa o envelhecimento? Começa aos 20 anos? Começa aos 30? Começa aos 50? Começa aos 70? Desde que nascemos. Desde que nascemos? Começa quando nascemos, o envelhecimento? Sim. Antes do nascimento? Não. Sim. Há quem ache que antes do nascimento? Ah, então reparem, já agora, se quisermos baralhar mais isto, e quando é que termina? Ah, é que há uma definição de envelhecimento que diz que eventualmente, repara, diz que é um processo, é um grupo de processos que ocorrem nos organismos vivos, vírgula, lá umas coisas, depois tem assim uma vírgula, que eventualmente culmina com a morte. Portanto, nem sequer é seguro que o envelhecimento termine com a morte. Ah, bom, então isto está mesmo difícil de definir, está mesmo complexo. Pois é, eu também acho, é porque nós podemos olhar para o envelhecimento numa perspectiva biológica, e então aí há um dia em que nascemos e há um dia em que morremos e o assunto está armado. Eventualmente vamos ganhando funcionalidade, depois declinamos a funcionalidade, mas agora vimos ali a metáfora da escada a dizer que isso é válido mais ou menos para tudo, exceto para a capacidade cognitiva, para o raciocínio, enfim. Bom, mas também podemos olhar para o envelhecimento numa perspectiva humanista. Ou humanística, se quisermos. Então aqui há uma perspectiva biográfica, de registro biográfico. Em que a vida aparece como uma jornada de duração finita, ou uma jornada, digamos, com um fim determinada, mas de duração desconhecida. Pois é. Se assim é, eu diria mais, eu ainda era mais, digamos, mais agressivo na definição. Eu acho, possivelmente, podemos assumir que o envelhecimento começa, ou começou um dia, quando um casal de jovens, heterossexual, porque para aqui temos que ser heterossexual, se encontrou. Se cruzou. Porque nós não podemos escolher os nossos pais. Ah, mas que sorte que nós tivemos por causa dos genes, que por acaso eles até tinham, não é? Então que sorte nós tivemos que aquele jovem casal se tenha encontrado um dia muito antes de os gâmetas se terem fecundado. Ou pelo menos antes. Muito antes, não sei. Bom, e termina quando? Termina com a morte, não sei. O Camões dizia assim. E também as... No canto primeiro, dos Lusíadas. E também as memórias gloriosas daqueles reis que foram dilatando a fé, o império e as terras viciosas de África e de Ásia andaram devastando. E aqueles que por obras valorosas se vão da lei da morte libertando, cantando, espalharei por toda a parte, se a tanto me ajudaram a engenhar. Ah, então é possível as pessoas libertarem-se da lei da morte. Portanto, então, temos aqui um registro ou uma abordagem diferente do envelhecimento. Portanto, há uma perspectiva biológica, com certeza, em que o envelhecimento tem um fim, mas há uma perspectiva, se quisermos, humanística, em que as coisas não são assim tão, digamos, tão determinadas. Quando nós olhamos para o envelhecimento, há um outro aspecto que devemos ter em consideração, que é, e de resto a Anabela também disse, há uma componente do envelhecimento, que é aquilo que nós chamamos de envelhecimento primário e que depende da passagem do tempo e são alterações universais a que todos os organismos vivos estão sujeitos, mas há também aquilo que nós chamamos de envelhecimento secundário, que tem a ver com os fatores ambientais que atuam sobre os organismos. Bom, isto significa que nós podemos fazer muito sobre a maneira como envelhecemos. Podemos fazer tanto que as mulheres vivem em média 10% a mais do que os homens. Não é só por causa do que elas fazem. Mas nós também sabemos que as mulheres fazem coisas diferentes dos homens que contribuem para que vivam mais 10 anos. Mas depois também tem uma vantagem genética, porque quando nós fazemos lá aquelas análises matemáticas, percebemos que elas têm vantagens, hormonais também têm. Portanto, há diferenças na maneira como envelhecemos.
Bom, mas portanto, se nós sairmos desta análise biológica, da análise genética, das teorias dos danos, das teorias do desequilíbrio progressivo e centrarmos numa abordagem psicológica do envelhecimento, nós vamos buscar conceitos relacionados com a qualidade de vida. São conceitos como, por exemplo, a autoeficácia, umas estratégias de coping. Alguém sabe o que são estratégias de coping? Eu tenho a certeza que sabem. Aliás, saber, podem não saber desta maneira, mas eu tenho a certeza que há aqui na sala muitas pessoas, até pelo ar que têm, que põem em prática este conceito de estratégia de coping no dia-a-dia. Todos nós nos confrontamos diariamente com várias situações que são potencialmente estressantes. As situações em si mesmas não são negativas nem positivas, elas são potencialmente estressantes. A maneira como nós interpretamos as situações e a carga que damos a essas situações é que faz com que elas tenham sobre nós um efeito mais positivo ou eventualmente mais negativo. Então, o que são estratégias de coping? Estratégias de coping têm a ver com a capacidade que nós temos de dar um envolvimento positivo, uma abordagem positiva às situações mais desagradáveis que nos acontecem no dia-a-dia. Como é que nós reagimos? Ah, vamos admitir uma situação perfeitamente banal e que se calhar até é disparatada. Mas eu vinha para aqui, já vinha um pouco atrasado, tinha que estar às 15h15 e às 15h30 ainda andava ali a perguntar onde é que era a Universidade de Sénior da Coreia. E apanhei um camião que não andava, definitivamente não andava. Quer dizer, viria a cumprir os limites de velocidade. Enfim, e eu vinha atrás do camião. Tenho duas opções perante este cenário. Uma delas é barafustar o camião, enfim. Chatear, mas eu não sei se o caminhão anda mais depressa. A outra é dizer assim, pá, olha, que ótimo, vais devagar, vais dentro dos limites de velocidade, é de certeza uma multa a menos que apanharás e, portanto, que maravilha. E chego aqui, eu chegaria de qualquer maneira. Se eu abordasse de uma maneira, chegaria aqui mais chateado, da outra forma, chegaria aqui menos chateado. Ora, isto, como é que nós, perante as várias situações que nos ocorrem no dia-a-dia, como é que nós nos posicionamos? Ah, é porque se andarmos... Nós vimos as ligações sináticas dos neurónios. É que se nós andarmos uma vida inteira, 30 ou 40 anos, a chatearmos com coisas absolutamente banais e sem qualquer espécie de interesse, mas que nós achamos que são verdadeiramente importantes, reparem. É para o meu filho hoje não saiu da cama em 10 segundos, logo de manhã. Aquilo foi uma chatice, isso foi um problema. Depois foi à sanita, eu todos os dias falo do mesmo. Ele nunca levanta a tampa, deixa aquilo sempre pingar. É uma coisa péssima. Bem, já estava dentro do carro e perguntei-lhe, lavaste os dentes? Não. Então, mas é todos os dias a mesma conversa. Repare, podíamos... No nosso dia-a-dia não há 50 boas coisas destas para nos chatearmos todos os dias. E nós chateamos. Nós fazemos isso. Nós deixamos embarcar esse comportamento. Não. Temos assim, olha, ainda bem que não lavaste os dentes mais uma vez. Ótimo, excelente. É fantástico. Que maravilha! É? Olha, logo não te esqueças, quando chegares a casa, a primeira coisa é levar a casa de banho e a sanita. Como é que nós nos posicionamos perante estas coisas que nos vão perturbando dia a dia? Bom, depois, quando nós falamos também do envelhecimento, há também algumas... Ah, eu sei que estavam à espera de exercício físico, porque eu sou da Faculdade de Desporto. Calma, ainda tenho 5 minutos e 18 segundos. Quando nós falamos de envelhecimento, há também aquela abordagem sociológica. Só uma coisinha. Só para ficarem a perceber que explicar o envelhecimento é muito complexo. Já perceberam? Sabem quantas teorias explicativas do envelhecimento é que existem? Olha, na matemática, por cada problema há um teorema que o resolve. Há um problema e há um teorema. E aquilo fica resolvido. Aqui há várias centenas, já há para cima de 3 centenas de teorias explicativas do envelhecimento. Vejam bem que o processo é mesmo complexo. Mas, o que é válido para um, não é válido para o outro. O que é importante para um, não tem importância nenhuma para o outro. O que é um envelhecimento bem sucedido no A, no B, não tem importância nenhuma. As coisas são completamente distintas. Bom, teorias sociológicas. Há duas delas que eu gosto sempre de falar porque eu acho que de uma forma geral poderão ter importância. Quando nós nos reformamos, uma das coisas que nós, eu sou daqueles, eu quando digo, não, espera, eu quando digo nós, eu sou daqueles que estou perfeitamente convencido
E porque isto me ajuda a andar alegre todos os dias, que vou a trabalhar até morrer. Ouçam, e eu já digo isto aos meus alunos, isto ajuda-me a andar feliz todos os dias. Meu amigo Raul, vais trabalhar até morrer, portanto arranja estratégias que te permitam ser independente e aguenta-te porque... Bem, mas estávamos nós a falar... Quando as pessoas se reformam, uma das coisas que facilmente acontecem no seu dia-a-dia é a alteração das rotinas. Ah, já nem preciso me levantar às 7 da manhã, levanto-me às 9. Já nem preciso tomar um almoço, deixo-me tomar um pequeno almoço. Já nem preciso cozinhar, deixo-me cozinhar. Esta alteração das rotinas contribui, dizem alguns, e para alguns, para a aceleração do envelhecimento. E o facto das pessoas se retirarem da atividade também contribui para o envelhecimento em alguns casos. Agora, isto que eu estou a dizer é sempre válido apenas para uns e não é válido para todos. Isto nunca é transversal. Porquê? Porque há várias centenas de teorias que explicam o envelhecimento e, portanto, isto é sempre visto com muita relatividade. Está bem? Bom, porquê é que nós queremos tudo isto de que estamos a falar? E porquê é que isto se justifica? Porque queremos chegar a um conceito de qualidade de vida. O conceito de qualidade de vida é nem mais nem menos do que satisfação com a vida. Ponto. O que é qualidade de vida? É satisfação com a vida. O que é que a ti te faz satisfeito? Tu lá sabrás, mas é certamente diferente do que a ti te faz satisfeito. E portanto, cada um tem fatores que o fazem satisfeito. No entanto, há aqui uma coisa transversal que contribui de uma forma, eu diria transversal, para a maior parte dos fatores que constituem o conceito de qualidade de vida. Sabem o que é? É a atividade física. É a atividade física, exatamente. Porque ela permite a independência funcional, permite que nos relacionemos com terceiros, com o mundo, com a envolvência. Sobre a atividade física, queria... Tenho 2 minutos e 6 segundos. Queria dar-vos um conceito que é o conceito de reserva funcional. Sabem o que é o conceito de reserva funcional? Não sabem. À medida que nós crescemos, eu já nem sei se digo envelhecer, se digo crescer, à medida que o tempo passa por nós, nós vamos perdendo funcionalidade. E essa perda de funcionalidade, numa primeira fase, é assintomática. Isto é, nós não nos apercebemos que vamos perdendo funcionalidade. Isto é, olha, nós antes corríamos muito, agora corremos menos, mas nem nos apercebemos que corremos menos. Antes subíamos as escadas a correr, agora já não conseguimos, mas nem nos apercebemos que perdemos. A isto chama-se perda assintomática de funcionalidade. Então, vamos lá ver o seguinte. Eu estou aqui em baixo. Se eu fizer isto, aqui para cima há pés juntos, que facilidade. Que maravilha. Se eu pedisse a todos nesta sala, olha-me, eu acho que 97,8% conseguiam fazer isto. Bem, mas reparem, mas se eu pedir para fazer isto assim apenas, conseguem? Sim. Ainda conseguem? Bom, sabem a diferença, mas se calhar alguns fazem isto já no seu máximo, ou perto do seu máximo, da sua capacidade máxima, quer dizer que têm pouca reserva funcional. Mas conseguem saltar como eu, como depois têm que subir um degrau, quer dizer que têm uma boa reserva funcional. Os que já sobem com dificuldade têm menos reserva funcional. Para que é que serve o exercício físico? Para garantir uma boa reserva funcional. Eu posso-vos pedir que se levantem nos últimos 30 segundos, sabem? Vinte segundos para terminarmos. Um excelente exercício físico que nós podemos fazer em nossa casa todos os dias, eu peço para se apoiarem na cadeira da frente, se fazem favor, é este exercício, olha, começam de pernas, extensão. Vamos lá todos, abaixo, acima, abaixo, acima, abaixo, acima, abaixo, acima, abaixo, acima, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, muito obrigado.